Olá. Algo de errado se passa. Mas não sei o que é. Deixa lá ver como é que isto está a sair. Bem, pelo menos em termos de imagem parece estar bem. Vamos ver se eu me engano ou se tenho razão. Ora, muito boa noite e sejam bem-vindos a mais uma sessão aleatória de desenho deste vosso amigo Miguel Falcato. Este vídeo está a ser transmitido em direto do meu fantástico escritório para o YouTube, o Twitch TV, Picarto TV. Já não sei o que mais. Para onde é que isto vai? Twitch, Picarto, Facebook, YouTube e também para o Discord, onde, como sabem, se quiserem falar comigo, podem se juntar lá. E é isso. Ainda não, Pica. Ainda não. Mas tenho andado a pensar nisso. Ou seja, não está totalmente parado. Mais uma vez, somos acompanhados pela fantástica música do Rui Gordo. O que é que eu vou fazer? Nem sei. E o fado, Pica? Temos alguma novidade? Opa! Agora vai começar de novo.
É assim vida. E tu, já tens câmara ou ainda não tens câmara? Quando é que começas a fazer uns lives? Pá? Olá, Miguel. Pois, pá, se tens que levantar cedo, vai-te deitar. Vê lá isso. Obrigado, bracinhos. É sério? Fone. Isso é uma chatice. Olha, eu encomendei uma na semana passada. O LX. E à partida é uma boa máquina. E vai dar barato. Daqueles negócios.
Tenho que ver se consigo. Oh Petra, pá. Como é que um gajo consegue destruir estes bots de publicidade? Está um bocado manhoso, não é? Epá, este que apareceu agora aqui no Wanna Become Famous by Followers, Prizes and Views on. É do Twitch, sim. Carrega o show para o direito e fazes o report. Ok, deixa eu lá ver. E fazes bem. Porque eu por acaso estou a utilizar o Elements pela primeira vez. Sim. E estava a ver, pá, fiz um setup assim, pronto. Podes usar o chat do Elements, não tens que fazer no chat. Cada vez que tiveres o chat do Twitch no Twitter. Deixa eu ver se me aparece aqui em algum lado. Elements. É que eu tenho o meu chat do Twitch ligado ao Elements. Pois, eu acho que o meu também está, não é? Não, mas agora não me aparece. Não tens a tua página do Twitch aberta? Não tenho a página do Twitch aberta, mas vou abrir. Pois agora não deve ter curtido. Exato. Não tenho, é o chat de Restream que está aqui a bombar. Não sei se isso vai dar. Não tenho, é o. Pera. O chat de Restream. Lá, pôr isto em mute. Pois não, o gajo só aparecia se eu tivesse ligado. É assim. Mas é o que eu estava a dizer, eu vi que há ali uma hipótese de. Não, na tua página do Twitch vais a definições de chat e fazes chat pop-out e ficas com uma janela do chat. Sim. Chat, fazes logo bem. Pois. Não, mas eu estava a ver, o Elements tem uma cena anti-spam. Pois, mas eu não sei se isso é spam, se isso é um user, se é um bot. E isso às vezes não funciona. Às vezes não fazer bem no suporte. Fazes primeiro o suporte e depois fazes bem. Mas agora não posso fazer nenhuma coisa nem outra, por isso. Como é que eu faço isso? Vai, já estava duas coisinhas no chat do Twitch, do lado direito do chat, e fala aí a página. Clicas para o direito. Do lado direito. Tenho que te encontrar, não é? Só estou eu e o Instagram bot. Mas onde é que está? Estás a ver o chat do Twitch, certo? Sim. Lá em cima tens do chat no WhatsApp. Ok, já vi. Carregas aí e só usas o programa do chat.
Já vi. Agora, clicas no meu nome. Deixa eu ver se é. Não, clicas. Tens de clicar no meu nome e vai-te aparecer uma janela. Sim. E nessa janela há de haver uma opção de modo. Tens modo, ban. Espera aí. Não. É isto. Não, só me aparece. Ben. Ah, está aqui. Ok. Ah, está. E agora vai me aparecer aqui. Ok. Já está. Yay! Tenho uma espadinha. Tu agora tens uma espadinha. Tenho quando falo. Tenho uma espada que é de seu modo. Então tens que falar. Yay! Tenho uma espada, é verdade. You have the power. Yeah. Ou seja, agora se isso aparecer eu posso fazer isso para ti se eu ouvir. E depois vais ver uma mensagem no chat a dizer que eu fiz um ban. Ok. Tenho um moderator. The best mod in the universe. É. Mas estive a ver. Este, o Elements, é muito parecido com o Streamlabs. Com o Streamlabs. Gosto mais do Elements. Aposto que o Streamlabs tem boas funções, mas eles desde que meteram tudo em premium e irritam-me boas. E tens de cenas que só consegues usar com o premium, que antes eram gratuitas. Uhum. Tipo, eu tinha temas, eu tinha os meus alertas, eu tinha boas cenas, tipo, pelo Streamlabs, e agora não tenho. Não posso usar. Quer dizer, se não tivesse mexido neles e não se tivesse apagado uns, podia usar ainda. Estão no meu. Estão no meu. No meu Streamlabs. Mas. Não. E não dá para importar no Streamlabs para Elements? Não sei, acho que sim. Acho que dá. Acho que dá. Eu quando se tu tiveres coisas no teu tema, quando tu fazes login no Twitch, eu faço chamas. Mas não interessa, eu sei fazer isso, eu quero fazer o meu overlay, não sei bem, mas quer fazer isto, enfim. Deixa-me olhar para aqui. Então, o que aconteceu com a música? Pois não sei quanto tempo isto. Ok, mas sei eu. É que eu já tinha estado a ouvir isto à tarde. Não é isto. Ok. É só um instante, senhores ouvintes. Que eu mudei de computador recentemente e esta playlist do Gordo está a ir procurar músicas que eu não tenho neste computador, ou melhor, tenho, mas não estão no mesmo sítio. Thank you.
vai ficar por cima do chefe. Calor, pá. Thank you.
esse bolho muito bom. Não estou a gostar deste gajo. Vamos fazer outro. Um bocado sem inspiração, apetece-me desenhar, pá, mas não sei o que é que hei de fazer.
É que não sei mesmo para onde é que devo levar isto. É possível que hoje não saia daqui nada de jeito. Já somos dois. Sim, mas tu tens um objetivo definido. Eu aprecio-me só desenhar. Sem. É, mas isto às vezes acontece, mas às vezes faço 1, 2, 3, 4, 5, 6 esboços até ver qualquer coisa que me interessa. Que me desperte o interesse. Ganda Nuno, pá. Tá bonzinho. Isto aparece em todo lado, pá. Ele é Twitch, ele é YouTube, ele é Facebooker. É por todo lado. É por trás e é pela frente e é de todas as maneiras. Mais uma capa. Acho que é que me deu hoje para as capas, ok? Opa! Quem me chama? Sério. Epá. Próxima desenha um papel e qual não preferir o vaso? É mais ou menos esse o processo. Um bocado no centro.
Pá, mas isto ultimamente não está assim. Não é suposto. Já teve mais parecido, já teve mais diferente, já está a vir outra vez. Estás a partilhar, não? Não. Ok. É o que eu estou a dizer, não sou grande coisa, mas um bocado bacana. Muito difícil. Mas já tinha ali o vaso preparado. Por acaso desse falhar? Por acaso de me chatear? Então, mas pode sempre pintar por cima, pá. Não, isto tem boas camadas. Depois fica. Isto é mesmo para pôr uma planta. Tipo, depois pode. Pode o quê? É. Pode sair assim. Tá bem, velha. Já está mais fixe do que o outro. Uau. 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 E já sabe, se quiser falar comigo é só juntar-se no Discord. Agora não sei o link de cor, mas eu estou num servidor qualquer. Acho que estou num servidor da Tertúlia. Estás a dizer isso aonde? Para quem? Sei lá. Para ninguém? Ninguém me deve estar a ver. O homem verde estava-me a ver há bocado. Deixa ver. Está aqui. Estão duas pessoas ligadas no. Estão duas pessoas ligadas no coisa, no Facebook, mas deixa eu ver. O Twitch diz-me que o Nuno também está no YouTube. O Restream diz que estão duas pessoas no Facebook e uma no Twitch. No YouTube. Facebook e uma no Twitch. Epá, o som está fixe, hein? Uhum. O som da minha voz está porreiro. O YouTube não me diz nada. Acho que não está lá ninguém. Ah, mais um. É chato para quando
Eu não tenho ideia nenhuma e não sai nada. Estou a mandar o pintar aqui a lista com uma folha de espécie. Já tenho duas. A tinta para mim é sempre tinta. Eu não gosto de desperdiçar tinta. É, percebo-te. Eu já tenho duas folhas para fazer qualquer coisa. Parece alguma coisa. Aqui já me parece que consigo talvez sacar daqui alguma coisa. Vamos ver. Thank you.
aqui qualquer coisa que não está bem. Vou fechar Twitch e não sei o quê. Tens o Twitch aberto, não tens? Tá. Ok. Tenho o chat aberto. Ok. É o suficiente. Vou fechar isto. Já tenho muitas janelas abertas e mesmo neste computador o gajo não está a gostar da brincadeira. Ah, já vou precisar de um ponto. E desligar coisas desnecessárias. Será pintado? Já quando isto era pintado, eu tinha os ordenados com muitas pinteiras. Será pintadas? O que é que são será pintadas? Será pintadas. Ajudadas com cor. Senão, Deus dará. É mesmo é limpar o pincel e o está aqui com a letra feita de uma caixa de ouro. Um pouco de uma caixa de ouro. Isto aqui é uma absoluta. Depois o outro levanta o que tu és, que fiz. Olha, já somos dois. E bem, como te digo, está-me a apetecer desenhar, mas isto não está de forma nenhuma a sair nada de jeito. Mesmo. Quer dizer, este aqui até pode vir a dar alguma coisa de numeração. Mas nada garante.
the fuck is this? Tem que ser mais exagerado. Acho que eventualmente acho que vou desenhar isto em papel e vou fazer. Estás a trabalhar a partir de foto, certo? Pá, não é isso, a foto está aqui só o vaso é bem grato. O quê? O vaso é bem grato. Sim, que é uma forma que não é nem redonda, nem cilíndrica, nem... E tem uma escola assim. É. Eu acho é que tu devias, se calhar, planear melhor. Não, eu planeei. A cena é que, tipo, faltam cores. Depois tenho que estar aqui a mexer, depois hoje aqui vou mexer com uma de preto. É uma mistura. Depois é os paras arrancas. Ontem para isto era um só uma coisa minha, não pode ser. Quando parei aqui, agarrar-me o gajo. E já estou afinado, já está outra vez tudo. Pois. Mas eu acabei de fazer. Não era isto, era que eu ia fazer. Já tinha feito um teste aqui no portal, mas não sei. Parece um pentíssimo em vez de um David Bowie. Para ser um pentíssimo de novo em vez de um David Bowie. Meu amigo, não posso gostar. Não gosto de ti. Então. Eu não me dou bem com o projeto. E com o resto não deixa a de marinha. Ela já não sei se preocupaste comigo. É tão fria fino. Com aquela porcaria. Um red plant. Um brinquedo. Não posso ter mais de. O amo assim, o ouro. Tudo que é desta família. A abóbora também está naquela. Sério? Uhum. Não te invejo. Digo já. Meu estômago não curto. Mas não. Não. E eu curti a bomba assim, o ouro. O antigo, estás a perceber?
O Richard não falou muito e a Mloa Mloa. Fecho. Falei para cá ter essa pequenina, agora olha o que eu quis ter. Se ela dorme muito, se eu como um corozinho que me enchia, faço o pacto de lavar, faço só um inteiro. Ah, não, quero. Só se eu vou. Aqui. Por exemplo, estes locais. Station to station. Vamos ver as pessoas que estão passando aqui. Estou a ter alguma dificuldade em ouvir o que tu dizes. Estás a falar tão baixinho. Eu já baixei a música e tudo, de propósito, mas mesmo assim. Yeah. É difícil. Falas bué para dentro. Vozes graves. Há uma cena que aparece com o bot de tu, aparece com o conto de tu e dos intuitos. Seja como for, é chato. Sim, porque é que convém ser um alto tipo de tirar. Não. Então, se tu fizeres suporte, não deves. Suporte e bem, não deves aparecer. Ou não devia. Tenho que me lembrar que tenho que ter o Twitch ligado. Mas eu também não sei. Ok, isto já me parece qualquer coisa. Uhum.
Não se parece com grande coisa, verdade seja dito, mas pronto. Isso é qualquer coisa. Já é qualquer coisa. Não sei se eu lembrar dos dwarfs do continente e como. Lá o chefão. Pois é, assim, um anão. É um anão meio. Meio viking, meio anão, meio sei lá. É uma coisa curiosa, pá, que eu estava a pensar agora quando estava a fazer isto. Estilo. Aqui há uns. Há uns anos, não? Há uns anos atrás. O pessoal descobriu que os vikings que não. Não punham cornos nos capacetes. E então. Desde aí, pá. Os vikings deixaram de ter cornos. Sério, meu? Não? Eu sempre achei tanta piada o facto de os gajos terem capacetes com cornos. Desde o Viking e o Viking. Para aí. Aliás, este gajo agora. Pá, isto lá está, são as referências que um gajo tem na cabeça que nem pensa nelas. Este gajo me faz lembrar um bocado o pai do Vicky. A cara. Tá, são as referências que um gajo tem, pronto. Uhum. Não dá hipótese. There is no escape. Ou um gajo está mesmo a fazer uma coisa concreta e tem consciência disso e tenta fugir, ou então. Camadas já são tantas que isto já começa a fugir. É o quê? É acrílico? Yep. Quer dizer, isto já não é acrílico. Agora eu já estou com lápis de 45. Ok, mixed media. Yep. My media is all mixed. Yep. Mandatory. Assim, nestes modos que as coisas começam a desanimar às vezes.
que é que se passa? Eu vou embora. O quê? Eu vou embora. Vais-te embora? Vais-te embora para onde? Para a cama. Ah, então porquê? Olha, vai-te. Vai-te e não penses mais nisso. Vai-te e não penses mais nisso. Ok. Bom descanso. Exato, amanhã é outro dia. Olha, viste aquilo que eu te perguntei há bocado? Sobre falarmos amanhã de todos? Eu respondi. Não vi a resposta. Hoje estive assim um bocado intermitente, ontem nem pus os pés aqui. E hoje estive um bocadinho intermitente, pá. Porque também tive uma grande parte da tarde a cozinhar. Mas fiz frango panado pela primeira vez e ficou muito bom. Também sou de sincero, não sei quanto tempo é que vou ficar por aqui. Pessoa.
feito para ti, daqueles milhares. Vá. Estava com a minha nota. A minha letra. Eu estou a pensar fazer aqui uma mudança no meu escritório. Estou a pensar mudar este computador, a parte informática para a biblioteca, que é mesmo aqui ao lado, mas passava a ter mais espaço e passava a ter um background um bocadinho mais interessante do que este fundo branco. Mas já não pinto paredes há muito tempo. Nunca pintaste paredes? Não. Nunca fizeste um mural, um grafite, uma coisa qualquer? Não. É que é uma coisa engraçada, pô. Muito cansativo, mas é engraçado. E esta parede aqui do estúdio, branquinho? Não. Assim, na minha casa, nenhuma das minhas casas nunca pintei paredes. Então, uma pintura até valoriza um apartamento. Um fresco à la prima. Leva tempo, leva tempo e é cansativo, principalmente se forem coisas muito grandes. Subir andaimes, descer andaimes, subir escadotes, descer escadotes, não é perigoso. Mas é gratificante, eu gosto de... Consigo perceber o que é que não gosto aqui. O quê? Agora aqui. É o quê? Vais-te embora? Pensei que já tinhas ido. Ok, amanhã é outro dia. Boa noite. Até amanhã. Bye bye.
Thank you.
Ok.
Acho que vou deixar este gajo por aqui. E vou parar com isto. Hoje não estou muito inspirado. Por isso, pá, gravemo-lo. E vamos ver o que é que. O que é que amanhã nos traz. Porque hoje, de facto. É. E é isto, amigos. Olha, foi aqui um bocadinho, uma horinha e pouco. Acho eu. É uma hora e meia. Não está mal. E pronto. Ficamos assim. Amigos, como sempre, e amanhã mais, certeza. Até nem está muito mal. Adeus.